poder chegar ao resultado. Foi 1-1, foi. Mas é melhor nós sair aqui com um pontinho, certo? E no outro jogo, dia primeiro, nós jogamos em casa, do que nós sair daqui com a derrota e correr atrás do prejuízo lá. Certo, pessoal? Esse time aqui, eu quero Isso dizer uma aí, coisa gente. pra vocês. Fim de jogo aqui, Cachoeira e Serrotinho. Esse time 1 a 1, aqui, ele é um grande time jogo, humilde. grande Ó, espetáculo dos atletas, dos veteranos. Isso aí, gente, esporte é vida. Mais uma vez estamos registrando aqui. Ele é humilde, ele precisa de toda a ajuda. Estamos registrando aqui a tarde esportiva do Cachoeira Master. Hoje Cachoeira e Serrotinho aqui no campo do Dragão da Vila. Partida válida pelo Campeonato Horizontina Master. Hoje 1 a 1. Cachoeira 1, Serrotinho também 1. Chega dentro de campo, ele se transforma.